recebendo aqui uma convidada muito especial no nosso programa. Ela vai cantar aqui alguns sucessos da Zélia Duca, né? E também da Maria Gadu, né? É a Juliana Lima, ela tem uma voz linda, que andou um bom dia, agradecendo pela participação no programa. Ju, sua mãe mandou uma carta pra gente, né? Oi. Querendo levar a imagem de Nossa Senhora pra sua casa, né? Isso. Quem sabe aí? Eu falei ainda no começo do programa que eu tenho certeza que Nossa Senhora já tem um destino certo, né? Sim, sim. Já é uma graça, uma dádiva estar aqui no seu programa. E sem dúvida teve a mãozinha, a mãozona de Nossa Senhora. Pois é, olha, cantar Maria Gadu e Zélia Duca é um privilégio, né? Porque são duas grandes artistas da música popular brasileira. Você é muito jovem ainda, né? Mas você gosta dessas cantoras? Você gosta de música popular brasileira? Gosto sim, eu sou estudante de música, estudo na Universidade Federal do Piauí. E é importantíssimo que a gente esteja escutando repertório como esse, tão rico da nossa cultura brasileira. E são duas cantoras que vão fazer presença agora no Festival de Inverno. Para nós, piauienses, é uma honra acolher elas duas. E para mim é muito bom estar cantando para vocês aqui essa música. Então tá bom, eu tô vendo aí que você tá com um convidado também muito especial. Me apresenta ele aí. Ele é meu irmão. Ah, olha, a família toda, viu? Talentosa. E ele vai me ajudar aqui. Quantos anos ele tem? 13 anos, apaixonado por música também. Influência da irmã? Também, né? Então tá bom, olha, amanhã, né, acontece aí o Festival de Inverno de Pedro II. Na verdade, já começou, viu? O Festival de Inverno de Pedro II, a cidade já tá lotada, né, Juliana? Isso. Tá lotada já a cidade, as pessoas estão viajando. Hoje, feriado, tem muita gente que tá aí viajando pra cidade de Pedro II. E amanhã, a TV Meio Norte vai transmitir ao vivo, tá? Amanhã, sexta, e no sábado, o Festival de Inverno de Pedro II, que vai ter aí grandes atrações. São muitas atrações, tá? E dentre elas, Zélia Duca e Maria Gadu. E a Juliana hoje vai cantar pra gente, né, Ju? Sim, sim. O que que você escolheu aí da Zélia e da Maria? Então, eu escolhi a João de Barro, que é o repertório que tá no repertório da Maria Gadu. Foi uma música feita pelo Leandro Léo e interpretada pelo Renato Viano, que tá no livro dela. E a outra música que eu vou cantar é Catedral, da Zélia Duca. Então... Nossos destinos, não olhar pra trás, esperar na paz que me traz a ausência do seu olhar. Traz as asas um novo dia. Mesmo eu sendo menina, aprendi. Oh, meu Deus, me traz de volta esse menino, porque tudo que eu tenho é o seu amor. João de Barro, eu te entendo agora. Por favor, me ensine como guardar meu amor. Esperar na paz que me traz a ausência do seu olhar. Traz nas asas um novo dia, me ensina a caminhar, mesmo eu sendo menina, aprendi. Oh, meu Deus, me traz de volta e sim.
menino, porque tudo que eu tenho é o seu amor. De onde vai? Eu te entendo agora.